Saudações a todos. Vamos iniciar mais uma aula dedicada a estudar a mecânica quântica em regime não relativístico. Muito bem, então, prosseguindo, dando continuidade, nós calculamos durante a aula imediatamente anterior a essa, durante a última aula, aqui está expresso, nós calculamos o gradiente da função psi, da função de onda quântica psi, expressa em termos das coordenadas esféricas R, θ, φ, bem como também apresentando dependência funcional no parâmetro de evolução temporal, T. Então nós escrevemos esta expressão e aqui também o gradiente aplicado, o gradiente de psi complexo conjugado, aqui está a estrutura das funções. Vamos então agora multiplicar no contexto do cálculo da integral dupla de superfície fechada. Nós precisamos agora, aqui nesse caso, multiplicar por psi conjugado e, neste caso, multiplicar por psi. Então, vamos disponibilizar espaço. Admitindo previamente que a função de onda quântica psi possa ser escrita da forma apresentada durante as duas últimas aulas, então agora nós vamos tentar avançar para concluir a análise deste problema. Então agora nós vamos aqui calcular psi complexo conjugado gradiente de psi. Então isso é inversor psi complexo conjugado multiplicado por psi aqui, derivada de g em relação a r elevado a menos 1 menos i dividido por r2 mais teta versor dividido por R psi complexo conjugado exponencial de I G R com dependência funcional em R elevado a menos 1 derivada parcial de H em relação a teta H dependendo de teta, de φ e de T mais φ versor dividido aqui por R seno de teta psi complexo conjugado exponencial de I G R menos 1 na dependência funcional multiplicado pela derivada parcial de H em relação à variável φ. Pois bem, então agora vamos considerar aqui psi gradiente de psi complexo conjugado. Então aqui nós temos R versor psi multiplicado por psi complexo conjugado derivada de G em relação a R elevado a menos 1 multiplicado por I dividido por R elevado a 2 mais teta versor dividido por R psi exponencial de menos i g r elevado a menos 1 derivada parcial em relação a teta h complexo conjugado teta phi t mais phi versor r seno de teta psi exponencial de menos i g r elevado a menos 1 derivada parcial em relação a φ aplicado sobre H complexo conjugado. Então, agora, também precisamos aqui compreender que psi R, θ, φ, t, multiplicado com psi complexo conjugado de R, θ, φ, t, é igual a psi complexo conjugado
dependendo de R teta φ t, multiplicado por ψ de R teta φ t. Isso é igual a ψ de R teta t módulo elevado a expoente 2. Então agora, escrevendo a função, nós temos exponencial de IG H, aqui substituindo psi H de teta φ e t, multiplicado por φ complexo conjugado exponencial de menos IG H complexo conjugado de teta φ e t. Então isso é igual a H de teta φ e t multiplicado por H complexo conjugado de teta φ e t igual a H de teta φ e t módulo elevado ao expoente 2. Aqui exponencial de IG multiplicado com exponencial de menos IG gera exponencial cujo expoente é zero. Então todo número elevado a zero é o próprio. Todo número elevado a zero é igual a 1. Então nós temos este resultado. Pois bem, então agora vamos. Então nós já sabemos esse termo, como ele se apresentará. Então vamos. Vamos reescrever estas expressões. Agora, cuidadosamente, reescrever as expressões. Então, aqui, nós temos complexo conjugado, gradiente de psi, isso é igual a R inversor. Esta multiplicação nós já sabemos, é H teta φ t módulo elevado ao expoente 2, multiplicado por dg em relação a R elevado a menos 1, menos i dividido por R elevado a 2, esse I é o número imaginário fundamental, mais teta versor dividido por R, aqui φ complexo conjugado, multiplicado por este termo, é exponencial de menos IG multiplicado com exponencial de IG, gera exponencial elevado a expoente zero, então o resultado é igual a 1, nós temos então aqui H complexo conjugado de teta φ e t multiplicado por derivada parcial de H em relação a teta mais φ inversor dividido por R seno de teta, do mesmo modo aqui psi conjugado multiplicado com exponencial de IG, nós temos H complexo conjugado dependendo de teta φ e t derivada parcial em relação a φ aplicada sobre H, dependendo de θ, φ e t. Pois bem, então agora vamos calcular aqui o ψ gradiente de ψ complexo conjugado. Pois bem, vamos encerrá-lo neste ponto e retomaremos oportunamente. Muito obrigado a todos.